É, cala a boca, moleque. Rapaziada, vambora pra aventura. A gente percebeu que quando a gente tava lá em cima no Perimbó, a volta que ele deu foi 20 km pro outro lado, se não sentido Petrolândia. A gente achou que podia voltar aqui e pegar um asfalto, que a represa era só um caminho pra gente chegar na represa e voltar, assim, que ela é de terra. Mas aparentemente pra gente ir pra Urubici, o melhor caminho que a gente economiza um monte é cruzando a represa. Então a gente vai fazer essa aventura aqui agora, vamos cruzar por dentro. Estamos aqui só nas estradinhas de terra mesmo, avançando para dentro. Que a gente conversou com o senhor, ele falou que a gente economiza quase 100 km aí de estrada fácil, pra gente não fazer o balão do asfalto, né? E aí por aqui a gente vai pegar só uns 20 km de terra a mais pra gente chegar na 282, que é a avenida principal que daí faz pra gente chegar pra Urubici via Lages. Vamos embora, rapaziada. Tem que subir a serrinha até a represa ali de novo, né? Então... Yes, baby! Parece que estamos tendo um céu aberto aqui, rapaziada. Então, seguimos bem. A baixinha pegou um biscoito. Yes, baby! Vamos matar a nossa fome, porque estamos ainda longe do nosso destino. É isso aí. 15 km aqui marcando. A estradinha tá boa. É meio esburacadinha, assim, de negócio, mas show de bola. Batido, que tem um caminho batido assim. Mas foi bem tranquilo, já estamos na 282 e agora daqui até o Urubici, só asfalto, pelo menos. É só asfalto, sim. Vamos embora. Mas o tempo tá mais feio pra cá, hein? Mas tava friozinho, conseguimos fugir do calor. Deu uma paradinha aqui na descida, rapaziada, que tem uma bica d'água aqui com um santinho aqui, ó. Santo não ajuda quem suja, é verdade. Vamos lá. Nossa, a água que tinha pego tava meio amarelada, né? Chegamos, meu povo aventureiro, a Urubici, a terra aqui de Santa Catarina. Aqui, esse posto aqui é basicamente o posto central. Porque aqui nessas laterais aqui a gente vai para um lado, vai para um atrativo, pro outro lado vai pro Morro da Igreja, que é um dos outros principais. A gente vai tocar aqui mais pra cá, que a gente vai lá pra perto da igreja, que lá tem um ponto lá que a gente dorme também. Mais tranquilo lá. A cidadezinha aqui é super tranquila, bem pequenininha mesmo, então... Mas já cresceu bastante, né, Pia? Cresceu da última vez que a gente veio. Tá bem movimentada e bastante comércio, nossa, bastante coisa. Isso, meu povo aventureiro querido, a gente deu uma paradinha aqui no centrão da cidade mesmo, rapaziada. A gente ali tá um dos outros, segundo posto principal que eu falei, tem um lá no começo e aqui é o segundo ponto, que aqui a gente já começa a beirar a saída, eu acho que da cidade também, e para um final de alguns atrativos ainda que tem desse lado. A gente deu uma paradinha, tem um riozinho que corta a cidade inteira aqui, ó, tá vendo? Bem nessa margem aqui, e aí tem essa pracinha que eu tava mostrando para vocês. Estacionamos a Combosa aqui atrás, ó, rapaziada, nosso cantinho e tal. Aí a gente vai fazer aquela linguicinha, lembra que eu tinha mostrado a vocês que tava ali, que a gente precisava fazer, senão estraga. Baixinha já pegou uma cebolinha, já pegou algumas coisinhas, né, Petinha? Vamos começar aqui o rolê. Vai, Baixinha vai começar, a gente quer ver se consegue fazer a jantinha antes de escurecer. São 6 horas, a gente tem mais uma horinha aí de iluminação. O tempo, vai,
Mais ou menos, vai, mais ou menos. A gente tem muito atrativo novo aqui em Urubici. Vamos tentar abordar algumas coisas novas que a gente ainda não viu, não mostrou no canal. Tem muita coisa aqui, se você procurar Vivendo o Mundo Afora Urubici, vai aparecer um monte de vídeo aqui no canal que a gente, de quando a gente passou por aqui. Vamos ver se a gente encontra algumas coisinhas novas. A gente já deu uma olhadinha, vai ter coisa nova. Vem com a gente aí, vamos fazer a comidinha. Tá meio escuro, meu povo, mas vai ficar mais escuro. Olha aqui. Ah, tem um vinhozinho da Serra. A gente parou no mercadinho. Decidimos mudar a receita, né, Pialta? É, a gente viu que tinha muita linguiça ali. A gente pensou, não, vamos só refogar a linguiça mesmo. E comer com uma batatinha palha, aqui uma saladinha que a gente já tinha pronta também lá da casinha, que a gente ficou lá com os meninos. Um brócolis, né? Ia ficar melhor, senão ia ser muita comida, ia sobrar e ia fora. Tá tudo bem aí, Petinha? Não muito. Por que não, Pietro? Tá cheio de sapo aqui. Já vi uns dois sapos aqui, rapaziada, por causa da luz, não tem iluminação nenhuma onde é que a gente tá. Eu não consigo botar aqui. Aí a gente tá iluminado, eu acho que eles vêm aqui, daí eu tive que tirar o sapo, baixinho, deu uns pulos aqui. Já. Vamos ver se eu acho eles ali. Não acho mais. Às vezes tava aqui, ó, rapaziada, que tem um rio ali, né, como eu mostrei pra vocês, então... Aí eles estão vindo aí do lado. E a baixinha e sapo é pior que água. Todo lixinho que você produzir, não importa. Lixo no lixo. Tá um pouco escuro aqui pra vocês, mas pra gente tá super claro. Aqui tá tudo iluminado, tá vendo? Tem cheio de postes aqui. E tamo aqui, rapaziada. É 8 horas da noite, a cidade já parece ter quase parado. Quase, que ainda tem um movimento. Mas já tá super calmo. É isso aí, cidade de aventura é isso. Geralmente de dia é super movimentado. Então bora pra dentro da casita e descansar um pouquinho. Baixinha já tá ali, ó. Eu acho que vai dar pra ver. Ela tá com a luz acesa. Ela também tá arrumando as coisinhas ali dentro, tá vendo? E assim a gente descansa, rapaziada. Até amanhã, a gente volta. Um abraço, um beijo, um queijo. Vivendo o mundo afora. Sempre vai, rapaziada. E amanhã a gente chega numa aventura. Se São Pedro quiser, rapaziada. Porque é ele que tem que querer, tá ligado? Porque ele tá deixando chover. Mas a terra tava seca e era necessário. Então tá bom também, tá valendo, né? O homem que manda. Olha só, aqui no lado tem alguma coisa aparecendo. O que que tá aqui aparecendo aqui? Ó, sei lá o que que é isso. Ah, é a própria tela. A própria tela. Ah, pra tapar. A própria tela da câmera. É isso aí. Pera aí um pouco, Pietro. Eu vou precisar, eu acho que, desse computador aí pra gente passar os viajos. Agora? É, eu não sei se eu passo agora ou passo amanhã, mas acho. Café da manhã, amanhã. Será? Melhor, tá cheio de sapo. Tá bom, então. É. Consegui aqui, rapaziada, ó. Então tô passando agora o vídeo do drone, só pra vocês verem como é que fica. Tá ligadinho, eu sempre tô mostrando isso. E a gente acabou, mas acabou de terminar o café da manhã, ó. Tá vendo? A baixinha agora tá dando aquele trato final, certo, é, Pietro? Tá na lista de compras, papel, toalha. Papel, toalha, check. Vamos embora, a gente tá indo então rumando o Canyon Espraiado, rapaziada. Aproveitar, abriu um diazão lindão, vamos pro Canyon. Isso é fácil, difícil. Tem uma paradinha aqui, rapaziada, na mecânica aqui do Zezinho, aqui, que a gente começou a ver depois que a gente pegou as estradas de terra. Essa parte da frente aqui dá soco de novo. A gente achou que era o amortecedor, tinha soltado, mas não é. Aí ele falou, deu um chute aqui na roda aqui, acabou de dizer que era a proteção do disco de freio, provavelmente, que tá aqui atrás, que tá dando um soquinho e tal aqui. Não sei, vamos dar uma levantada e vamos dar uma olhada. Daí a gente vai pegar agora bastante estrada de terra de novo. Mas esse toque de tempo, sabe, começou a bater. Também, agora essa batida, acho que é essa aqui, ó. É, eu acho que é isso aí. É, um tipo, sim. É. Agora o buchamento faz uma batida mais grossa aí, pronto. E daí ele tá com folga no buchamento horizontal. Horizontal. Esse aqui talvez não precisa, é das buchas aqui, ó. Mais uma mecânica. A
agendada pra amanhã. Às 8 horas da manhã, estamos na mecânica, rapaziada. É essa roda aqui que eu falei pra vocês, ela tá dando uns soquinhos, assim, ela tava vindo com tudo. Depois que a gente pegou muita estrada de terra, ela começou a dar uns soquinhos. E aí eu fui ali com o cara, ele queria já fazer um empuxamento e tal, já ia pegar rolamento, não sei o que, uma porrada de coisa. Eu falei, epa, segura um pouquinho. Vamos primeiro sacar fora. E aí a gente vê o que dá pra fazer, o que precisa realmente ser feito, e a gente pede as peças. Porque só esses rolamentos, essas coisas, eram R$400 ali pra pedir. Aí deu uma segurada ali, mas amanhã a gente vai fazer pelo menos um embuchamento ali pra ele não ficar batendo, que daí pode estragar esse negócio. A gente tá dando, tomando uns soquinhos aqui. Tudo bem que a gente levantou o carro, desceu, agora parou, né, galera? É, mas aqui tá em estrada reta, né? Mas quando pega um solavanquinho, por mais leve que seja, vamos ver aqui. Bom, vamos agora pro cânion do espraiado, que deve voltar o barulho. Agora. Simbora, meu povo. Realmente foi a melhor opção vir de bota, né, Pela? Se tivesse de tênis aqui, acho que tinha dado ruim, hein? Isso daí, rapaziada, estamos chegando, olha só. As cachoeiras caindo ali. Acho que a gente chega num descampanado aqui, ó. E aqui é o nosso negócio, mas tá meio fechado ainda. Deus quiser, ele vai dar aquela abertura pra gente. São Pedro! 5 minutinhos!